pudesse comigo 25 horas por dia. Uma pessoa que me entendesse, que eu pudesse confiar. E essa pessoa, Brigida, essa pessoa. Esse ano, sou minha mãe. Eu não consigo te descer. Quero te vanjar. Esse ano, sou minha mãe. Eu não consigo te descer. Ei, vamos ver o sol nascer ali na praia. Você faz café ou quer que eu vá? Ninguém entendeu quando o dia amanheceu. Os dois pelados na Praça da Bandeira, cantando o samba da bandeira. Quando chegar